Uma notícia boa, Raquel. Olha só, o Carmo dos Santos, que é natural da cidade de São Julião, piauiense, aluno do segundo período do curso de jornalismo da UESP de Pix, é o vencedor do concurso internacional de vídeos da Organização das Nações Unidas, a ONU, e foi convidado para a Conferência das Nações Unidas sobre as mudanças climáticas na Europa. O Uhul! concurso da ONU é realizado todos os anos pelo setor de água e saneamento. É do escritório do Alto Comissariado das Nações Unidas para os Direitos Humanos e o evento já está aí na sua quarta edição. Ele fez um vídeo para a gente, vou rodar aqui agora. Boa noite, audiência do programa Chega Mais, tudo bem com vocês? Eu sou o Carmo Neto, tenho 18 anos, sou estudante de jornalismo e venci o quarto desafio juvenil de direitos humanos promovido pela ONU por conta de um vídeo que eu produzi sobre água, saneamento e sobre como as mudanças climáticas irão tornar o acesso à água potável, que já é excludente, cada vez mais restrito e desigual. Além disso, outra mensagem presente no meu vídeo é sobre como as mudanças climáticas irão impactar as pessoas mais socialmente vulneráveis, de forma mais rápida e até mesmo mais dura. Eu gostaria de dizer para vocês que eu fiquei imensamente feliz quando eu soube do resultado, porque eu acredito que toda vitória de um estudante do sertão do Piauí, do interior piauiense, sobretudo quando esse estudante é oriundo de escola pública, essa vitória deve ser comemorada, especialmente quando é uma conquista internacional. Então eu fiquei muito feliz por ter rompido barreiras, por ter quebrado estatísticas, se é que eu posso dizer assim, e ter conseguido vencer esse concurso partindo de um contexto de falta de acesso a inúmeras oportunidades e mesmo assim conseguindo fazer com que mensagens tão importantes como a mensagem do meu vídeo chegue a pessoas do mundo todo. E além disso, ainda tenho a oportunidade de participar de uma das conferências mais importantes no cenário internacional, que é a Conferência das Nações Unidas sobre Mudanças Climáticas, a COP26, que vai acontecer em novembro no Reino Unido. Então, eu estou imensamente feliz por isso, por essa oportunidade, por essa conquista. Eu também gostaria de agradecer ao programa Chega Mais por estar nesse momento exibindo meu vídeo para todo mundo do Piauí. Muito obrigado por isso, TV Meio Norte, e tchau, tchau. Nossa, Muito bom, carinho. né, Raquel? Eu queria